32.000 internos, dispensa leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 628/2011, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itaiandu o imóvel que especifica. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva, relator, deputado Agostinho Patrus Filho. Indago o relator se está em condições de emitir seu parecer. Em condições, senhor presidente. Tenho Vossa Excelência a palavra. De autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, projeto de lei em epígrafe resultante do desarquivamento, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itaiandu o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no Diário Legislativo em 18 de fevereiro de 2017 e distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Na justificação, o autor da matéria informou que a transferência da titularidade viabilizará ao município a implantação de serviços públicos oferecidos à comunidade. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 628/2011 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. É esse o parecer, senhor relator. Obrigado, deputado. Em discussão o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra essa discussão em votação. Os senhores deputados e as senhoras deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 2728/2015, primeiro turno, dispõe sobre a qualificação de entidades de direito privado sem fins lucrativos com organização social de saúde no âmbito do Estado. Autor, deputado Antônio Jorge, relator, deputado Gustavo Valadares. Ausente o relator, restribuo a matéria ao deputado Agostinho Patrus Filho. Indago mesmo se está em condições de emitir seu parecer. Em condições. Tem Vossa Excelência a palavra. De autoria do deputado Antônio Jorge, a proposição dispõe sobre a qualificação de entidades de direito privado sem fins lucrativos como Organização Social de Saúde, OSS, no âmbito do Estado. A matéria foi analisada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu com sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. A instituição das organizações sociais de saúde e sua parceria com o Estado favorecem a descentralização das atividades governamentais. O intuito é propiciar a concessão dos interesses públicos de modo mais eficiente, não só porque tais organizações atuam com grande profissionalismo, mas também porque os seus métodos de gestão apresentam flexibilidade razoável se comparado aos métodos empregados pelo setor público, o qual se encontra deveras engessado pela legislação nacional. Pelas razões expostas, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2728/2015 na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. É esse o parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Sobre a mesa, a proposta de emenda do excelentíssimo senhor deputado Antônio Jorge. Acrescente-se ao artigo 29 o seguinte parágrafo único. Parágrafo único. A organização social de saúde nas aquisições de bens, serviços e obras deve observar como preço máximo de compra os valores registrados nas atas de registro de preço firmadas pelo Estado de Minas Gerais ou ente contratante. Relato, presidente. Continua a discussão, o parecer. Concedo a palavra para discutir, deputado Antônio Jorge. Primeiro, agradecer ao parecer da comissão, deputado Agostinho. Essa emenda, ela aperfeiçoou os dispositivos anteriores, já aprovados pelo relator. Na realidade, nós estamos assistindo, com o advento das organizações sociais, avanços de alguma parte no aspecto da gestão, mas também muito abuso e muita corrupção, presidente, em relação a organizações, principalmente no Estado do Rio de Janeiro. E uma das formas de limitar o abuso dessas organizações é impor que as organizações, a despeito de serem privadas e terem que exercer todos os procedimentos atinentes à área pública,
dado o contrato público, que elas se limitem na aquisição dos insumos hospitalares, onde elas estão prestando serviço, às atas públicas vigentes. De forma que aquele modelo, que foi muito utilizado, infelizmente, no Estado do Rio de Janeiro, de superfaturar através dos contratos da OS, na aquisição de insumos, medicamentos, tenha o limite a partir da necessária adesão. Se tiver uma organização social contratada com o poder público no Estado de Minas Gerais, ela não poderá adquirir os insumos e bens acima dos valores das atas públicas existentes. É uma forma de garantir o interesse público na questão de organizações sociais. Continua a discussão. Se a presidência informa que, nos termos do artigo 242 do Regimento Interno, a discussão da proposição será feita no seu todo, inclusive proposta de emenda. Solicito ao nobre deputado relator da matéria que emita sua opinião sobre a proposta de emenda apresentada. O relator é favorável à emenda que ela seja anexada ao projeto, senhor presidente. Encerra essa discussão. Em votação, parecer, salvo propósito de emenda. As senhoras deputadas, os senhores deputados que aprovam, neles como se encontram, aprovado. Em votação, a proposta de emenda que recebeu a opinião favorável do relator. As senhoras deputadas, os senhores deputados que aprovam, neles como se encontram, aprovado a proposta de emenda. Em votação. Está aprovada a nova redação. A consultoria vai elaborar novo parecer com a inclusão da emenda ora aprovada. Projeto de lei 4.737, de 2017, em primeiro turno, dispõe sobre a Política Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável e organiza o Sistema Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional no âmbito do Estado. Autor, governador Fernando da Mata Pimentel, relator, deputado Cristiano Silveira. O mesmo se encontra ausente, portanto, retiro de pauta. Está dentro do prazo legal. Projeto de lei 4.827/2017, em primeiro turno, autoriza a transformação da empresa pública Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, CODEMIG, em sociedade anônima de economia mista e da outras providências. Autor, governador Fernando da Mata Pimentel, relator, deputado Agostinho Patrus Filho. Indago o relator, está em condições de emitir seu parecer. Em condições, senhor presidente. Tem Vossa Excelência a palavra. De autoria do governador do Estado, encaminhada a esta casa por meio da mensagem 307/2017, a proposição em epígrafe autoriza a transformação da empresa pública Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, CODEMIG, em sociedade mista e da outras providências. Publicado no Diário Legislativo de 30 de novembro de 2017, foi o projeto distribuído às comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública e Desenvolvimento Econômico, para parecer nos termos do artigo 188 do Regimento Interno. A Comissão de Constituição e Justiça, analisar os aspectos jurídicos da proposição, concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Cabe agora a esta comissão o exame do mérito da proposição nos termos do Regimento Interno. A proposição determina que o Estado mantém em seu poder, no mínimo, 51% das ações com direito a voto. Por fim, o projeto destaca que, sem autorização legislativa, o Estado não poderá transferir o controle da CODEMIG e que, se a transformação acontecer, a CODEMIG assumirá a forma de companhia aberta. A Comissão de Constituição e Justiça aprovou o parecer pela juridicidade, legalidade e constitucionalidade na forma do substitutivo número 1, cabendo agora a esta comissão analisar os aspectos do mérito que cercam a matéria. Quanto ao mérito da proposição, entendemos que ela está de acordo com o interesse público, tratando-se de medida conveniente e oportuna para o enfrentamento do momento de crise econômica vivenciada por todo o país. Com efeito, conforme bem explicado na mensagem do governador, a transformação da CODEMIG em sociedade de economia mista viabilizará a sua capitalização e a diversificação das fontes de recursos investidos em desenvolvimento econômico. Vale lembrar que, de acordo com a Lei Estadual número 14.892, de 17 de dezembro de 2003, a CODEMIG tem por objeto a promoção do desenvolvimento econômico do Estado,
mediante atuação em caráter complementar, voltada para o investimento estratégico em atividades, setores e empresas que têm um grande potencial de assegurar de forma perene e ambientalmente sustentável o aumento da renda e do bem-estar social e humano de todos os mineiros, cabendo-lhe exercer as atribuições especificadas em seu estatuto. Nos termos da citada lei estadual, a atuação da Codemig se encontra nas atividades de mineração e metalurgia, energia, infraestrutura e logística, eletroeletrônica e de semicondutores e telecomunicações, aeroespacial, automotiva, química, de defesa e de segurança, medicamentos e produtos do complexo de saúde, biotecnologia e meio ambiente, novos materiais, tecnologia de informação, ciência e sistemas da computação e software e indústria criativa, esporte e turismo. É fato que a alienação de parte das ações da Codemig e a participação de outras entidades no seu quadro societário são medidas que certamente viabilizarão o ingresso de novas fontes de recursos para que a empresa consiga aprimorar suas atividades de relevante interesse público. Vale registrar que, com a transformação, a Codemig não será privatizada. Ela irá se manter como uma entidade de direito privado pertencente à administração pública indireta do Estado de Minas Gerais. Isso porque, na sociedade de economia mista, as ações com direito a voto pertencem, em sua maioria, ao próprio Estado, o que manterá o controle de sua gestão nas mãos do poder público estadual. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 4.827/2017, na forma do substitutivo número 1, aprovado pela Comissão de Constituição e Justiça. É esse o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, com a cedo a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu solicitei para discutir, considerando que o governo passado, o governo estatizou a Codemig. E o que a gente vê por parte do Partido dos Trabalhadores é uma visão completamente diferente daquelas bandeiras que os nortearam a vida inteira. O PT sempre foi contrário à privatização, à transformação da Codemig em sociedade anônima. A forma que o PT está conduzindo, e, obviamente, o governador Fernando Pimentel, é uma demonstração clara de que o PT encontra-se perdido enquanto bandeiras. Encontra-se perdido. Eu entendo a preocupação do governador em tentar buscar mais recursos para o Estado. E, obviamente, a gente tem acompanhado. Ontem nós votamos dois projetos em turno único. A pedido do próprio presidente da Assembleia, nós deixamos de fazer obstrução aos projetos. A pedido do líder de governo, nós deixamos de fazer uma obstrução para que o Estado pudesse prolongar a sua dívida, prorrogar a sua dívida e tivesse condições de se equilibrar do ponto de vista fiscal e orçamentário. No entanto, deputado Arnaldo, o que a gente não vê e o que eu gostaria de ver, o que eu gostaria de constatar, era uma coerência por parte do governador Fernando Pimentel e todos os seus longamanos da administração, seus secretários, secretários adjuntos, diretores, superintendentes, mas principalmente por parte do governador. O que a gente esperava do governador é que o governador mostrasse para a população de Minas Gerais: olha, eu disse aqui em janeiro de 2015 que nós herdamos uma dívida de 7 bilhões da administração passada, do governo Tucano, como eles gostam de dizer. Mas, no entanto, mesmo se isso fosse absolutamente a verdade, o que não é, porque o governo do PT mentiu descaradamente, deslavadamente para a população, o que a gente queria é que eles não aplicassem aqui o golpe, o estelionato da comunicação, e eu estou falando da comunicação, quando passaram a adotar, Arnaldo Faria, a chamada teoria de Gelbes, que é repetir a mentira mil vezes até ela virar verdade. Ou seja, eu falo, eu pauto a mídia, porque a mídia eu tenho dinheiro para pagar, são 100 milhões de reais, e aí eu estou pautando a mídia, e a mídia vai repetir aquilo que eu falo.
Os meus líderes da minha base de governo vão repetir essa mentira mil vezes até ela virar verdade. Qual a mentira? Que eles herdaram um déficit de 7 bilhões. Bom, partindo desse pressuposto, é que o governo do Pimentel não estivesse mentindo, que ele estivesse correto, o que ele deveria fazer? Deveria fazer o que qualquer família que está endividada faz. Olha, se uma família ganha 10 mil reais por mês, o salário da esposa e do marido, e eles estão devendo 12 todo mês, eles têm que arrumar uma forma de equacionar esses gastos, reduzir esses gastos, para que sobre um mínimo para pagamento dessa dívida, e essa dívida não vá crescer. O que o governador fez para você, cidadão? Você, quem está pagando essa dívida é você. Você que levanta cedo para trabalhar, muitas vezes pega ônibus lotado, tem um comércio aí, está lutando contra a crise. Você que está na indústria, você que ele prometeu para reduzir a energia elétrica, o ICMS da energia elétrica, a indústria, o comércio, né, a prestação de serviço, que ele fez o contrário. Ele prometeu reduzir e aumentou a alíquota de 18% para 25%. Ou seja, ele aumentou aproximadamente mais de 30% a alíquota de ICMS em Minas Gerais. Porque na época da campanha ele dizia que ia espantar daqui, tirar daqui emprego, renda, tudo aquilo. Então, o que eu gostaria de ver era o governo do PT em Minas Gerais fazendo o dever de casa. Qual é o dever de casa, líder? Deputado Arnaldo Faria. Era ele cortar as secretarias? Cortar as secretarias? Líder, líder político. Ele é um líder político. Vossa Excelência é um líder político. Né? Desculpa, desculpa, Arnaldo Faria. Arnaldo Faria de Sá é um combativo deputado do PTB do estado de São Paulo. Combativo deputado. O Arnaldo Silva, líder da região do Pontal do Triângulo, né? Ficou inclusive de me recepcionar lá em Frutal. Não deu desta vez, mas quem sabe da próxima. Eu queria, Arnaldo Faria, de ver o governador Arnaldo Silva, força do hábito, né, o Arnaldo Faria? Arnaldo Silva, eu gostaria de ver o governador Fernando Pimentel, era fazer o dever de casa. Eu estou acompanhando a execução dele com gasto, você, cidadão, está nos ouvindo. O governo passado, que encerrou com o Alberto Pinto Coelho, gastou 138 mil reais com fretamento de jato em 2014. E Pimentel assumiu falando que devia, que rodou o estado com a dívida de 7 bilhões. Quando chegou em 2015 o fechamento do ano, eu fui verificar quanto que ele gastou de fretamento de jato. De 138 mil, pulou para 850 mil reais. E aí o Pimentel continuou repetindo a mentira, falando que pegou o estado quebrado. 2016, ele gastou 1 milhão e 74 mil reais com fretamento de jato. Agora o mês de novembro, fechou o mês de novembro, novembro de 2017, não completou um ano, 11 meses, pulou para 1 milhão e 700 mil reais. O governador já gastou mais de 3 milhões e meio apenas com fretamento de jato. O governador botou do dinheiro do contribuinte, você que paga os impostos todo ano, todo dia, todo mês, ele botou 100 milhões de reais na propaganda. Por isso você está assistindo aí todos os jornais escritos, televisivos, radiofônicos, eletrônicos, propaganda do trabalho, equilíbrio, diálogo, ele está torrando 100 milhões de reais. Então, líder, eu gostaria de primeiro ver ele fazer o dever de casa. Se o servidor público hoje não tem sequer o anúncio do pagamento do mês de dezembro, ele não sabe quando ele vai receber, em quantas parcelas e quando, se ele não sabe ainda quando vai receber o 13º, é porque o governador não fez o dever de casa. Se ele assumisse o estado, falou, olha, tem 7 bilhões, eu tenho que cortar a despesa. Mas ele já fez de tudo para captar dinheiro. Olha, ele tomou, ele apropriou criminosamente dos depósitos judiciais 5 bilhões, torrou o dinheiro, inclusive dos particulares. Ele aprovou nessa Assembleia com o mesmo lenga-lenga, com o mesmo pretexto, com a mesma desculpa, o fundo imobiliário, até agora não arrumou o dinheiro. Ele aprovou o Refis, falando que ia entrar 5 bilhões, até agora ele também não deu o resultado. E agora está mentindo para o servidor público, que depende de uma aprovação em Brasília, de um projeto de lei no Congresso, para que ele possa anunciar o pagamento do 13º. É muita cara de pau, governador. O senhor é muito mentiroso. Mas além de ser mentiroso, o governador Fernando Pimentel,
O senhor é um moleque irresponsável. Moleque irresponsável e que não está nem aí para o trabalhador chamado servidor público, que não está nem aí para o pagador de impostos, o contribuinte. Essa é a verdade. Portanto, líder, eu, considerando a grandeza do projeto, mas a complexidade da matéria, eu peço vista à matéria. É regimental? Vista concedida. Segunda fase. Quem mudou? Tem que passar de fase, né? Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de Lei 1676/2015, em turno único, de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que dá a denominação a próprio público destinado ao Ministério Público do Estado, localizado ou no município de Ouro Fino. O relator da matéria, deputado Gustavo Ladares, opina pela aprovação do projeto com emenda número 1. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão e votação. Senhores deputados, senhores deputados, que aprovam como se encontram. Desculpe. Em votação, projeto de lei para o projeto nominal. Salvo emenda. Os deputados, cada um por sua vez, responda sim ou não, ou em branco, conforme queiram votar. A favor, contra ou em branco. Como vota o deputado Agostinho Silveira? Agostinho Patrus vota sim. Agostinho Patrus. Deputado Arnaldo Silva? Sim. Deputado Tadeu Leite? Sim. Martins Leite? Deputado Sargento Rodrigues? Vota sim, presidente. Deputado João Magalhães também sim. 5 votos. A matéria foi aprovada. Em votação, emenda número 1. Cadê a emenda? A emenda já foi lida na outra, hein? Em votação, a emenda número 1. Como vota o deputado Agostinho Patrus? Voto sim, senhor presidente. Deputado Arnaldo Silva? Deputado Tadeu Martins Leite? Sim. Deputado Sargento Rodrigues? Vota sim, presidente. Deputado João Magalhães, sim. 5 votos. A matéria foi aprovada com a emenda número 1. Aprovado em turno único o projeto de lei com a emenda número 1. Por que tem esse nominal? Projeto de lei 3.853/2016, em turno único, de autoria do deputado Cássio Soares, que declara de utilidade pública a Associação Observatório Social de Piuí, OSPiuí, com sede no município de Piuí. O relator da matéria, deputado Agostinho Patrus Filho, opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir, encerra essa discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Como vota, deputado Agostinho Patrus? Voto sim. Deputado Arnaldo Silva? Sim. Deputado Tadeu Martins Leite? Sim. Deputado Sargento Rodrigues? Sim, presidente. Deputado João Magalhães, sim. 5 votos. Aprovado. Está aprovado. Salvo emenda. Em votação, a emenda número 1. Da Comissão de Constituição e Justiça. Em votação. Como voto, deputado Agostinho Patrus? Voto sim. Deputado Arnaldo Silva? Sim. Deputado Tadeu Martins Leite? Sim. Deputado Sargento Rodrigues? Sim, presidente. Deputado João Magalhães? Sim. 5 votos. A matéria está aprovada em turno único com a emenda número 1. Requerimento 9.525/2017, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, que requer seja encaminhado à Defensoria Pública de Minas Gerais pedido de providências para priorizar a implantação e a estruturação da Central de Relacionamento Cidadão, CRC, com vistas a propiciar atendimento mais humanizado e qualificado ao público assistido pelas unidades da Defensoria Pública de Belo Horizonte.
Em votação. Requerimento, senhores deputados e senhoras deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Passa-se à terceira fase do ordem do dia, compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento do senhor deputado Dalmo Ribeiro Silva. O deputado de que se subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo do regimento interno, seja realizada audiência pública da Comissão de Administração Pública para debater o projeto de lei 4.827/2017, de autoria do governador do Estado, que tem por escopo autorizar a transformação da empresa pública Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, Codemig, em sociedade anônima mista. Em votação, requerimento. Os senhores deputados e senhoras deputadas que aprovam isso, como se encontram, aprovado. Quero informar que essa audiência pública já foi convocada para a próxima terça-feira, a confirmar, me parece, 9 horas e 30 minutos. Requerimento sobre a mesa. Oi. Depois, fala comigo, tá. Que agora já passou. Tá, ok, obrigado. Não adianta mais, né? Fala comigo que agora a Inês é morta. Cristiano, da Assembleia, Cristiano, Félix. Ah, não, Félix, eu achei que era o seu. É o mais importante. De autoria, deputado Dirceu Ribeiro. PHS, o deputado que subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alínea de regimento interno, seja encaminhado ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DERMG, pedido de providência para promover imediatamente a recomposição do tráfego da ponte localizada na MG-448, próxima ao quilômetro 16, no município de Santa Bárbara do Tugur. Desde 14/11/2017, a mesma está interditada, impedindo o trânsito de veículos. Requer ainda seja encaminhado ao referido órgão as fotos do local que anexamos a este. Em votação, requerimento, senhores deputados, senhoras deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Cumprida a final da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Ainda não. Cumprida a reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Convoco os membros para as próximas reuniões extraordinárias, serão realizadas amanhã, dia 7/12, às 9h30, 14h30, 16 horas, com a matéria previamente publicada e os projetos de lei 1454/2015. E 4.077/2017. E o projeto de lei 4.807/2017 em primeiro turno para a sessão das 16 horas. Determina a lavratura da ata e encerra.